O consórcio, ele chega a um ponto de ser viável naquele momento que você tem o dinheiro guardado, que você não consegue juntar muito tempo, você vai gastar, e aí você aplica no consórcio, e se você for contemplado, você acaba pegando a carta de crédito. Onde que pega essa carta de crédito? A carta de crédito é aceita praticamente em qualquer instituição. Por exemplo, você pega uma carta de crédito do Magazine Luiza Consórcio e você quer comprar uma casa, a construtora aceita a carta de crédito. Vamos lá, nós temos aqui, eu pedi para o Edinho simular alguns financiamentos e também alguns juros para vocês entenderem, porque muitos querem fazer o quê? Comprar uma casa própria e querem financiar pelo banco X, outros querem fazer um consórcio, outros querem fazer um empréstimo para comprar uma casa e comprar um carro, né? E o que eu quero mostrar para vocês? Que vocês podem ter uma casa própria neste momento, vocês podem comprar o carro e eu quero mostrar para vocês as taxas que os bancos estão aplicando. Eu vou mostrar para vocês aqui, é uma publicação dos bancos com as taxas de juros de cada banco. E aí eu vou mostrar para vocês terem noção mais ou menos de como está a taxa de cada banco e o financiamento e o consórcio. Como que você pode sair dessa, quem que leva vantagem? Lembrando que você pode fazer o financiamento, você pode fazer o consórcio, você pode fazer o que você quiser. A decisão é sua, tá? Aqui eu só vou mostrar um exemplo para você saber como estão as taxas, tá? Só para você ter ideia, nesse momento, o Itaú, segundo essa publicação, o Itaú tem taxa de juros a partir de 9,10 a 9,70. Tá? A Caixa Econômica, 8% a 8,99%. O Bradesco, 9,50 a 9,90. O Santander, 9,99. Um absurdo de caro. E o BRB, Banco de Brasília, 7,75. E eu acabei confirmando com o Leonardo se esse juros do BRB é isso mesmo. Ele confirmou que o BRB tem essa taxa mesmo de 7,75. Então, ou seja, neste cenário que nós estamos vendo entre o Itaú, Bradesco, Santander, Caixa Econômica e BRB, o BRB leva vantagem perante as taxas praticadas pelos bancos. Só para vocês terem uma ideia, quando eu comprei a casa, eu paguei R$ 6,99 pelo Santander. R$ 6,99 para 7,75, a diferença não é tão grande perante o 7,75 para 9,99. Então, você quer financiar uma casa? Teria que buscar um financiamento menor que tiver no mercado. E pelo que eu estou vendo aqui, o menor é o BRB. Até o Banco Inter ultrapassa esse valor. Até o Banco Bari ultrapassa esse valor. Esse percentual de financiamento. Tá? Então é importante a gente estar atentos. Qual é o banco que pratica a menor taxa de juros? E neste momento, a menor taxa de juros para comprar uma casa é o BRB. Tá? É 100 mil em 180 meses... Só para vocês terem ideia, né? Neste consórcio, 100 mil, 180 meses, a primeira parcela é 1.175, tá? A taxa administrativa nesse consórcio, me fala qual é a empresa, Éder? 19,50. Fundo de reserva, 2%. Taxa de antecipada, 0,50. Isso daqui é um facão. Quem fizer um consórcio como esse também... É uma loucura. Esse consórcio aqui acaba não sendo vantagem também. Olha a loucura da taxa de administração. Quase 20%. 20% tem a taxa de antecipada e tal. 20% mais fundo de reserva 2. Uma loucura. Então, esse consórcio eu não faria. De jeito algum, tá? Não faria também. E aí, temos várias empresas que fazem consórcio. Nós temos Porto Seguro, Santander, Bradesco, Itaú, Caixa Econômica, Banco do Brasil, Banco Inter, né? Pela MRV. Nós temos a
muitas outras instituições que fazem consórcio, Honda, BR Consórcios, entre outras mais, né? E aí nós buscamos fazer a mesma operação num crédito mais barato do que usar essa taxa que eles estão cobrando hoje. E com a alta da Selic, que ela vai subir de novo, tá 10,75, a previsão é de subir de novo, né? Então a gente vai ter uma taxas aí de financiamento alta, vocês podem ver aí, de 6,99 pulou para 10, né? Uma loucura. O Magazine Luiza, o Edinho mandou aqui para mim algumas simulações. Vamos lá. 100 mil, 200 das 590, 300 mil das 180 de 1.903, 400 mil, 180 de 2.655, taxa 15% no total, 1% de fundo. Aqui tá 19,50, 0,52, dá 22. Aqui tá dando 16. Nossa carta pode ser usada até 30% para lance embutido. Beleza. Então o que acontece? Eu vou entrar também no Banco do Brasil para a gente fazer uma simulação rápida para vocês entenderem. Quando a gente busca pelo consórcio, nós estamos querendo pagar o quê? A menor taxa de juros possível. O consórcio é como se fosse assim, uma poupança que você faz no consórcio. Você não pega imediatamente o produto, só que você pode ser contemplado no consórcio por lance embutido. Você dá um lance embutido. O que é lance embutido? Imagine esse valor de 400 mil que o Eder colocou aqui. 400 mil, você faz um consórcio de 400 mil para uma casa ou para um carro. 400 mil, você pode dar 30% dos 400 mil que você tem de lance. Então eles tiram 30% dos 400 mil, você não tem que pagar nada do seu bolso, porque eles vão tirar dos 400, você dá o lance embutido, então dos 30% dos 400 mil, eles retiram, se você for contemplado, você ganha a diferença dos 30% dos 400, tá? Se você for contemplado sem dar lance nenhum, você pega o valor cheio. E se você der um lance livre, que é o seu, também você pode ser contemplado. Então existem essas formas de ganhar o consórcio. O consórcio, ele chega a um ponto de ser viável naquele momento que você tem o dinheiro guardado, que você não consegue juntar muito tempo, você vai gastar, e aí você aplica no consórcio, e se você for contemplado, você acaba pegando a carta de crédito. Onde que pega essa carta de crédito? A carta de crédito é aceita praticamente em qualquer instituição. Por exemplo, você pega uma carta de crédito Magazine Luiza Consórcio, e você quer comprar uma casa, a construtora aceita a carta de crédito. Você quer comprar, a construtora está levantando um apartamento aí que custa, sei lá, 390 mil. A sua carta de crédito é 400, você dá a carta de crédito de pagamento do apartamento, os 10 mil ali abate das parcelas do consórcio. Tá? Então você pode abater um pouquinho das parcelas também. Tá? Então é isso, o consórcio ele é o quê? A gente pode falar que é um guarda, onde você guarda um dinheiro e em algum momento você vai ser contemplado. Se você quiser apressar, você pode dar o lance embutido ou o lance livre, depende de você. Então são as formas de você ganhar o consórcio. Não é ideal o consórcio com taxas de administração muito alta, porque acaba não sendo viável para você.